Paulo, eu queria te desejar toda a felicidade do mundo. Mas eu não quero ficar na festa. Eu quero distância do Conde. Eu vou subir com o papai. Eu entendo, Celina. Margot, por favor, mande doces para os dois. Eu tenho certeza que tem muito o que conversar, não? Eu agradeço, Ana Francisca. E desejo felicidades para vocês dois. Obrigada. Eu acompanho vocês até a recepção. Vamos, minha filha. Ficarão neste quarto, que é maior. Marco, eu não sei como agradecer. Agora, sem emprego, sem trabalho, eu não terei como pagar. O meu filho Guilherme tem um carinho especial pela Celina. Eu faço questão de oferecer. Eu considero isso uma dívida. Quando eu voltar a trabalhar, eu pago tudo que ficar devendo. Como quiser. Fique à vontade. Obrigado. Minha filha. Você vai me perdoar? Eu te perdi nas cartas, eu te obriguei a casar com o Conde. Minha filha, eu sinto tanta vergonha, mas tanta vergonha. Ah, papai, o senhor está mudando. Hoje enfrentou o Conde e o enfrentou da outra vez que fugi de casa. Não tem por que me pedir perdão. Apenas me dê um abraço. Como é bom ter o senhor do lado outra vez. Como é bom. Guilherme? Não está na festa? Margot, eu queria... Eu queria te pedir... Perdão. Todas as coisas horríveis que eu te disse, Margot. Pelo desprezo que eu sempre demonstrei. Perdão pelo meu preconceito. Por não entender que você lutou sozinha esses anos todos. E mesmo de longe. E apesar de todas as dificuldades, Margot, você conseguiu me dar estudo. Você ajudou o Quincas. Ajudou o Palito. Quem sabe quantos mais você ajudou, não é? Eu fui um ingrato, Margot. Eu fui egoísta. E mesmo eu te magoando tanto, você ajudou a mulher que eu amo. Se não fosse por você, Margot, a Celina ainda estaria nas mãos do Conde. Será que eu posso chamar de mãe? Meu sonho sempre foi ouvir você me chamar de mãe. Mãe. Minha mãe.